Bugado, velho. Caramba, velho, olha só isso. Mario bugado, velho. Caramba, velho. Olha só o ano que. Quer dar um? Bugado, cara. Bugado, bugadaço. Vou ter que dar. Até que dar um highlight nisso aqui. É, hacker, cara, hacker. Vou até dar um highlight nisso aqui, vou mesmo. 52, 57, ele pegou 5 minutos. Vou pegar 53. Eu tô no highlight, já volto. Dá uma clipada nisso aqui. Será que eu consigo passar? Acho que eu consigo passar de fase, hein? Ó, eu peguei a minha fase aqui. Vou criar um outro highlight, cara. Não tem como. Cara, isso aqui tá. Rapaz do céu. Tá muito engraçado isso aqui, velho. É moleza isso aqui, velho. Vou passar a fase sem. Vamos ver que não, vou tentar ir por baixo para ver se ele passa do outro lado. Ah, perdi. Perdi o bug.